Vamos voltar lá para Blumenau, falar com a Cláudia Pleite mais uma vez, porque o DENIT realizou as aberturas das propostas referente ao edital que vai contratar os projetos para poder fazer a duplicação da BR-480 entre Indaial e Campos Novos. E aí ela tem os detalhes para a gente a respeito disso. Cláudia, por favor. Oi, Kelly. Olha, um importante avanço aqui para toda a região do Alto Vale do Itajaí, passando pela Serra Catarinense até o meio oeste. Isso porque o DENIT, finalmente, depois de alguns adiamentos aí da abertura dessa licitação, ele fez realmente na última semana a abertura das propostas ou da licitação para receber as propostas das empresas interessadas em realizar os projetos de duplicação da BR-470, como você bem disse, entre Indaial, aqui no na região do Vale do Itajaí, até Campos Novos, que chega até o meio-oeste do estado. E olha só, aí o DENIT fez a abertura dessas propostas. Na última quinta-feira, acabou o prazo para que as empresas enviassem as suas propostas e aí, pelo menos, 27 empresas se manifestaram com vontade, é claro, de fazer os trabalhos, os projetos de engenharia nesse trecho de 228 quilômetros. São 8 lotes, divididos aí esses 228 quilômetros em 8 lotes. Aí, as empresas fizeram suas propostas e, somadas todas essas propostas, o orçamento chega a quase 30 milhões de reais. A gente lembra que o DENIT tinha colocado um valor de pouco mais de 50 milhões de reais, que era o valor máximo aí para ser apresentado pelas empresas para a realização, então, desses trabalhos. Agora, o DENIT disse que já recebeu as propostas, então, agora analisa a documentação de todas essas empresas interessadas e aí, depois disso, vai fazer a homologação das vencedoras. Após a conclusão dessas etapas administrativas, o órgão então vai emitir a ordem de serviço quando vai iniciar então o prazo para a execução desses projetos de engenharia. Só para a execução desses projetos, que não é realmente a execução da parte física, né, de fazer realmente a BR-470, a duplicação da BR-470. Por enquanto, são só os projetos de engenharia. Aí vai levar pelo menos mais 2 anos, de acordo com o DENIT. A gente lembra que a duplicação, como a gente disse, é dividida em 8 lotes, do quilômetro 73 no município de Indaial até o quilômetro 302 no município de Campos Novos. Um avanço já aqui para a região na BR-470. Kelly, volto com você. Com certeza, todas as ações são bem-vindas, né? Principalmente quando propõe o desenvolvimento e a melhoria da qualidade de vida de todo mundo que vai ser influenciado e impactado por essa obra. Cláudia, obrigada. Bom final de semana para você.